R$ 20 para dar 5, quanto? 25 para o João Paulo, R$ 30 para o Chico Furtado, R$ 35 para o Severo, quase para o Manuel, R$ 8 para o Caju e o Bolo, quanto? Furtado, R$ 45 para o João Paulo, R$ 45 para o João Paulo, e o Caju e o Bolo, João Paulo, R$ 45, R$ 45, João Paulo, R$ 50 para o Severo, uma caixa de Caju e o Bolo, R$ 55 para o João Paulo, João Paulo, R$ 55 para o Severo. 55 para João Paulo, boa caixa de bolos, João Paulo, 55 reais, especial, R$ 55, 50, R$ 60 para o Severo, R$ 60 para o Severo, uma caixa de bolos, R$ 65 para João Paulo, R$ 65, R$ 65, uma, R$ 65, uma, duas e três, João Paulo Furtado.